Olá, meu nome é Lígia Galvão e eu sou uma das Tableau Ambassadors aqui no Brasil. E hoje eu vou trazer uma funcionalidade nova para você, que é a atualização dos títulos de eixos dinamicamente. Essa é uma nova funcionalidade que foi lançada no pacote de atualizações do Tableau Desktop 2023.1. A ideia é que toda vez que você crie um gráfico e use parâmetros para alterar as medidas desse gráfico, o título do eixo também mude automaticamente. Vamos ver como? Primeiro, eu vou criar um parâmetro. Caso você queira saber mais sobre parâmetros, existe um vídeo no meu canal no YouTube onde você consegue saber como funciona parâmetros e como criar um parâmetro. Aqui eu vou ser bem prática na explicação, porque não é o foco hoje do que eu quero ensinar para você. Mas de qualquer forma, para criar um parâmetro, você vai no triângulo aqui na aba Dados. Ao clicar em Parâmetros, vai abrir essa nova janela onde você vai botar um nome para esse novo parâmetro. No caso, eu vou escrever medida. E vou trocar o título de dados para cadeia de caracteres. E além disso, em valores permitidos, eu vou clicar em lista. Que lista é essa que eu vou criar? De todos os campos de métrica que eu tenho aqui, que no caso é o desconto, lucro, quantidade de vendas, e tem mais um que é o de pedidos, ou seja, a quantidade de pedidos. Então, eu vou clicar em valor e vou escrever o meu primeiro, que é o desconto. É muito importante que escreva corretamente o texto aqui, e lembre-se qual texto que foi escrito, porque a gente vai precisar criar campo calculado usando o texto, a lista que está aqui. Então, o próximo é lucro. Então, eu escrevo lucro. O próximo é quantidade. E o próximo é vendas. E não podemos esquecer de pedidos. Já criei todos. Então, agora eu vou clicar em OK. E veja que o novo parâmetro já está aqui, ó, medida. Agora, eu vou criar um campo calculado. Criar campo calculado, onde eu também vou chamar de medida para ser bem prático. E vou criar uma função case. Então, o case nada mais é do que uma função if. Então, nesse caso, eu vou falar que eu vou usar no case o parâmetro medida, então sempre em colchetes, onde when, entre aspas, eu vou usar a primeira métrica que eu quero apresentar, é o desconto. Then, somar sempre o sum, tá? E vou dizer qual medida eu quero ver aqui. Quando eu selecionar desconto, qual medida eu vou querer ver? Então, no caso, é o desconto. E vou fazer isso para todas as medidas que eu tenho. Para irmos direto ao ponto, acelerei o vídeo e estou te mostrando como deve ser a função case dentro do campo calculado. Então, é exatamente isso que você está olhando que precisa estar no seu Tableau. Ok? O cálculo é válido, eu clico em OK. Pronto, agora eu vou criar o meu gráfico. Eu vou colocar medida em linha, e veja que ele entrou como um agregado, e vou colocar a data do pedido em colunas. Pronto. Vou colocar a exibição inteira para ficar a visualização melhor. O gráfico já está pronto, o parâmetro também e o campo calculado de medidas também. Mas o parâmetro ainda não faz parte do gráfico. Então, para isso, eu preciso ir em Parâmetros, Medidas, clicar e mostrar parâmetro. Pronto, ele vai aparecer aqui do lado direito. Então, você troca para lista de valores únicos. Se achar conveniente, eu estou trocando para ficar melhor a visualização. E veja que quando eu cliquei em lucro, o gráfico mudou. Eu clico em quantidade, o gráfico muda novamente. Em vendas e em pedido, repete. Bom, só que repare que o texto do gráfico não mudou, ele aparece como medida. Isso porque ainda falta o último detalhe, que é o grande diferencial dessa funcionalidade. Se eu der duplo clique aqui em cima desse texto, vai abrir uma nova janela onde tem títulos de eixos e onde tem título
eu vou trocar para o custom, customizado, para medida. Apenas isso. Vou fechar a janela. Já repare que o texto mudou. O texto agora aparece desconto, o mesmo parâmetro selecionado. Se eu trocar para lucro, o texto também vai mudar para lucro. Quantidade, mudou o texto para quantidade. Cliquei em vendas, mudou o texto para vendas. Cliquei em pedidos, o texto mudou para pedidos. Fácil, não é? Agora eu quero que você teste no seu Tableau e faça as atualizações do seu dashboard. Até o próximo vídeo.